Aos 18 anos, a viagem à Europa, a visita aos Jardins Botânicos de Dahlem, em Berlim, o primeiro contato com as palmeiras amazônicas, com as vitórias régias. Diz o paisagista, foi a minha quase formação. O jardim usa a natureza, mas não se confunde com ela. A natureza é contínua, o jardim é limitado, tem forma, e esta forma corresponde sempre a uma intenção do homem. É por uma referência aos modos de ser do homem que o jardim se situa no tempo e no espaço. Para Roberto Burle Marx, a vida é uma consulta permanente a esses modos de ser e as suas manifestações. As impressões do dia a dia informam sua obra, tanto quanto o extenso acervo de uma herança cultural que ele usa de modo correto e criador. As peças de granito recolhidas nas demolições conservam neste muro a mesma nobreza com que se associam nas fachadas antigas à graça dos azulejos. Roberto, em seu ateliê, no Leme. O artista transforma os objetos isolados que o cercam numa comunidade onde a obra se confunde com os instrumentos mais simples da vida cotidiana. Ministério da Educação, Rio. Os jardins são parte de um conjunto no qual se aplicou pela primeira vez, em escala significativa, a doutrina de Le Corbusier. A disposição do prédio na quadra, assim como a recuperação da cobertura, permitiu uma distribuição dos canteiros tão inovadora para a época quanto eram suas formas. O jardim no prédio isolado e o parque na cidade são um mesmo esforço em diferente escala no sentido de humanizar o meio em que vivemos. O Parque del Oeste, em Caracas, é uma concepção atualizada de grande parque urbano. Aspectos visuais,